Agora veio gravar um clipe hoje do Pepe. Olha quem tá aqui comigo, ai, gente. Esse mito aqui, Alice. Maravilhosa. Quem ainda não conhece, já segue ela aí. Querida, divulga seu Instagram, fala. Alice Monteiro Real. Real, entendeu? Real, né? Ela é a real. Ela é a verdadeira. Vai, mito, foto. Alice, vem aqui. Oh. Alice, chama seu crush também, vem aqui. Gente, a Alice chegou, deu um boi pra mim, dizendo que ia me apresentar o crush dela. Eu acho que ela conheceu ele hoje, mas ela já tá assim, ó. Vou falar uma coisa pra vocês, Silva. Se uma de vocês casar em cima dele, o Bruno vai pegar. Olha! Mas olha, ela escolheu bem, hein, gente? E ele também, que era uma gatinha. Dois gatíssimos. Ele é seu crush? É. Então canta pra ele, meu crush. Foi capaz de esnobar, não quero mais sofrer. Não adianta mais correr atrás, eu não quero mais te ver. Crush, eu não quero mais te ver. Bem, gente. Ai, meu Deus do céu, eu não aguento. Mito! Não, e tem gente que fala que não nasce artista. Como que não nasce artista, gente? Olha isso daí, nasceu, veio, já é. É um mito. A gangue veio. A gangue toda. Olha, olha as duas se encontrando, olha a falsidade. Falsidade? Que falsidade as duas se encontrando. Ela que veio me cumprimentar, gente, não foi nem eu. Você vê como é que são as coisas, né? Olha essa maravilhosa, gente. Eu não sabia que ia ter tanta gente bonita nesse clipe. Vocês são as mais bonitas. Sim, eu achava que esse era o casal mais fofo do mundo, mas não. Esse ganhou. Eu fazia errado. Amiga, vem cá, vai saber que louca. Agora é hora de sentar, não é hora de parar. Vamos, amiga, vem cá, vai saber que é provocando. Ele tá vendo o popotão descendo. Tá querendo, tá sofrendo. Ele tá vendo o popotão descendo. Dá um beijo aqui agora pra Lesha. Deixa. Ai, que gatona. Gente, olha o tiro da bochecha dessa garota. Eu, hein, maravilhosa. Desse maravilhoso. Ai, ai. Gostou desse lance? Não, você tá mó estilo, cara. Olha. Isso tudo é porque vai cantar? É, fazer uma... Você tem que pelo menos ficar bonito no clipe, né? Fazer uma né? Rima? Oh. Tchucu-tchu. Tchucu-tchu. Eu queria filmar aqui os bastidores de uma foto. Ali tá rolando outra também, gente. Vocês estão achando que é fácil? Não é fácil. É sobe aqui, desce ali. Aí a Luara, mãe, aqui tá cheio de água parada. Mas vamos lá. Vamos fazer a foto pra vocês, hein? Gente, olha a situação aqui. Montaram um espaço que vai ter uma festinha aqui, ó. Comemoração da gravação do clipe. Mas só o Titi também. Agora nem o clipe gravou, gente. A Rio de Febre aqui deitou. E aí ficou com o enfermeirinho dela ali. Não sei se vai dar pra gravar alguma coisa. Vai ficar assim, né, Titi? É, gente, o é puxado. Acho que a Luara. A Luara não nasceu com isso, não, né? Muito velhinha, gente. Nasceu com 80 anos. O corpo não aguenta. O corpo de. Luara levantou. Melhorou. Gente, assim. Vai lá. Quem mais? Melhorou. Luara, eu te amo, Luara. Já vamos. Você que é um amor, olha, a gente Luara, te ama. Ela teve febre, veio de Santos e está participando do meu clipe. Oh. É porque a gente te ama muito. E ainda veio com o Titi. Que é um brinde, né? Olha só. Ela tá com febre. Mudou a cena total. Ela ia gravar com a Juju um passo, uma coreografia que ela ensaiou, mas com a febrezinha não rolou. Então ela vai fazer.
fazer uma coisa mais light aqui com as mamães e com o Mário. Thank you.